finalizamos com a Anime Friends, 16 e 17 de julho, no Expo Mag, no centro do Rio de Janeiro. Olá! Bom dia, boa tarde, boa noite! Não sei que horas vocês viram esse vídeo no YouTube, começa mais um CR na Linha. Anime Friends agitou geral e as lentes do CR estiveram por lá. Depois de 3 longos anos, o Anime Friends voltou. Foi nos dias 8, 9 e 10 de julho de 2022, no Centro de Convenções Anhembi, localizada em Santana, zona norte da cidade de São Paulo. Organizada pela Mago Division desde 2018, a edição 2022 do Anime Friends contou com o apoio de autoridades da esfera municipal e a presença do prefeito de São Paulo, Ricardo Nunes, e do governador do estado de São Paulo, Rodrigo Garcia, em seu primeiro dia. Apesar do temor da pandemia, o público, mesmo assim, compareceu para prestigiar as atrações nacionais e internacionais presentes ao Anime Friends, mesmo com alguns problemas de acesso e estrutura, tais como a ausência de bebedouros e a pouca quantidade de ônibus fazendo transporte de pessoas do metrô Tietê até o Anhembi. No geral, o saldo dessa 18ª edição foi positivo para um evento que teve que praticamente ressurgir após um longo inverno. Será que teremos edição de 20º aniversário no ano que vem? Vamos aguardar! Por hora, fique com alguma das imagens deste evento. E até os dias 16 e 17 de julho, quando ocorrerá a edição carioca do Anime Friends na cidade do Rio de Janeiro. Este foi mais um CR na Linha. Espero, como sempre, que vocês tenham curtido esse programa. Qualquer dúvida, sugestão ou reclamação, é contato através desse e-mail. Vou ficando por aqui então. Um abraço, tchau, fui, até!